Hare Krishna,
कृष्ण प्रभु जय सचिनंदन गौर गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय तदालय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदाय ते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने महाकाल प्रभु महाकाल प्रभु
você. He's very so kind. Você, duas pessoas diferentes. Giving so much our. Bota nele. So, very nicely, Prabhuji also explained Saitari Katha health and also Lilananda Prabhu. He told the essence and gist of da Hirapanchami Katha. Então, primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés altos dos meus mestres espirituais. Nitrila Prishnam Vishnupada Asutra Shasala Bhakti Vedanta Shavama Goswami Maharaj. Nitrila Prishnam Vishnupada Asutra Bhakti Vedanta Shandarani Goswami Maharaj. Também minhas reverências a Nitrila Prishnam Vishnupada Goswami Maharaj, Shlaguru Govinda Goswami Maharaj, Shlabhakti Rakakshara Goswami Maharaj, Shlabhakti Mudpur Goswami Maharaj, Shlabhakti Vyana Bhakti Goswami Maharaj. Também minhas reverências para poder chorar no Chico. Mano Mahakal Prabhuji, que está aqui presente conosco. Ele é tão bondoso que ele tá, a gente pode estar aqui na companhia dele. Ele dá tanto amor e carinho pra gente. Então, o Prabhuji falou muito bem, um doce Harikata. E também o Lilananda Prabhu explicou muito bem a essência realmente do Harapanchami Katha. You heard the meaning of Harapanchami. Vocês ouviram, né? O que significa Harapanchami? Hera means to search. Panchami means 5 days from the Ratha Yatra. Hera significa buscar, procurar. E Panchami é que é o quinto dia depois que começou o Ratha Yatra. So in Jagannath Puri, Mahalakshmi is there. Lá em Jagannath Puri tem a Mahalakshmi. And also Satyabhama Devi is also there. Tem Mahalakshmi e Satyabhama Devi em Jagannath Puri. So Mahalakshmi, she became very angry with Lord Jagannath. Mahalakshmi, ela ficou muito brava com o Senhor Jagannath. Lord Jagannath did not tell to her where is he going. Porque Jagannath não tinha dito para ela onde ele estava indo. And that thing also, Jagannath Dev, he did not take her. Ela também estava brava porque Jagannath não tinha levado ela consigo. Jagannath Dev, he took with him his elder brother Baladev Prabhu and his sister Subhadra. Então Jagannath saiu, né, foi passear e levou consigo o seu irmão Baladev Prabhu e sua irmã Subhadra. So Lakshmi Devi, she is feeling so much pain in her heart. Então Lakshmi Devi estava sentindo assim, estava sofrendo muito, né, estava com o coração That means Lakshmi Devi is thinking that my husband Jagannath is something also neglect. Lakshmi Devi estava assim, pensando, ai, meu marido Jagannath, ele está me negligenciando. For this regard, some pain coming and also anger will come. Por isso que ela ficou assim, né, sentindo essa, né, como se diz, Prabhu? Com um coração dolorido. Um coração e dolorido. Com raiva. Tá, e aí também com raiva. This is the nature of those ladies. A natureza das mulheres é essa mesmo. If her husband little bit indifference or neglect, then she will be very upset and angry. Então essa é a natureza das mulheres. Quando o marido, né, trata elas assim meio de forma indiferente ou negligente, elas na hora elas ficam tristes e ficam com raiva. Then another thing, Jagannath did 5 days he left, but he did not send any message to her. E também outro ponto da raiva dela é que Jagannath Deva tinha saído já 5 dias e não tinha mandado nenhum recadinho para ela. So for that Lakshmi Devi, she also become very angry with her husband Jagannath. Por isso Lakshmi Devi tinha ficado muito brava com o marido dela, né, que era o Senhor Jagannath. But Lakshmi Devi, she has many spies. Mas Lakshmi Devi, ela tem muitas espiantes. So Lakshmi Devi, she knows where is Jagannath. Então Lakshmi Devi, ela sabia onde estava Jagannath. So now Lakshmi Devi, she is going to have a chastisement her husband.
É, então a Maximiliana, ela saiu, né, pra encontrar o marido dela e repreendê-lo, né, muito. But this chastisement, that's called loving affection, not the material sense gratification. Então, mas essa repreensão que ela quis dar no marido dela não é uma coisa assim, na verdade tem a ver com amor e carinho que ela tem, não é uma coisa assim material, que tem a ver com desfrute no sentido de material. Household life means this way also. Que a vida em família, a vida de casada é assim mesmo. I have no experience, but this is true. Household life. If wife and husband not quarreling, so what happened? Nothing. Family is life in this way. People, they also enjoying this way. Na verdade, as pessoas em família, né, na vida de casada, em família, elas desfrutam. Oi? Então elas gostam disso, dessas briguinhas, elas curtem isso. Isso é verdade. Baby cry, but mother, father, they never think, but this can be this Buddha then. Então, tipo, os bebês estão chorando, mas os pais não pensam, ah, isso é muita chateação pra mim. Eles não pensam isso. Yeah, this is the life also, yeah. É a vida, né? Midnight, midday, anytime, baby, bam, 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 harmonia. Meio-dia, meia-noite, que é só, né, o harmônio tocando. Isso é toda. Understand? They like this, you. Eles gostam até disso. For this regard, and maybe 3, 4, 5 children, bam, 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 bam. Eles têm 3, 4, 5 filhos, aí ficam lá ouvindo, show. Sometimes you're 10, 15 also. No problem. They are happy. They are thinking this is the happy life. Eles estão felizes, né? Eles não pensam, isso é a vida, feliz é isso. We are sannyasi, brahmacharya, thinking might get too much. And if I go householder house, and 1 hour staying, my head starts spinning. When I will go out from this. Nós que somos sannyasi, brahmacharya, a gente vê essa situação, a gente pensa, oh, isso é muito, muito pra mim, muita perturbação. Às vezes eu fico 1 hora na casa de uma, né, numa família, assim, eu já, 1 hora eu tô pensando, ai, quando que eu vou embora daqui? Eu cabeça de chão. Cabeça de chão. Where I'm going to stay sometimes, even devotee's house, 3 days, 5 days, sometimes also 10 days. I am looking how they are maintaining, 10 days, 10 minutes, so much. Então, às vezes eu passo, né, um tempo, alguns um dias na casa de famílias, né, às vezes até 10 dias, né, uma semana, 10 dias, e aí eu vejo a situação que eles levam a vida tipo, todo dia, e eu fico assim, até com dor de cabeça, né, como que eles aguentam? I complete close my door, windows, everything, but still some noise coming. Não, fecho a minha porta, fecho janelas, né, fico dentro do quarto, mas mesmo assim vem aquele barulho, entra um barulho no mundo. Eu fico pensando, meu Deus, o que fazer? I said, this is your life is this material life, they are thinking this is happiness. Isso é verdade ou não, né? Sua vida material é assim, você acha que isso é felicidade. Baby passing, tooling, but mother, father don't mind. Não, os bebês estão fazendo, urinando, defecando, né? Os bebês estão fazendo isso, mas os pais nem se importam. This is the life they are. Otherwise, where will they get the best life? Best life? Where will they get the best life? They are thinking this family life is the best life. Então, quem está nessa vida assim pensa, ah, essa é a melhor vida que tem, né? Não, tipo, não vou conseguir uma vida melhor. Desculpa. Então, eles acham que essa vida é melhor, né? Eles pensam que não tem nada melhor. So now coming in this way, actual high Lakshmi Devi, actual she is not a real angel. Na verdade, ele fala que Lakshmi Devi não está de fato brava. This is her love and affection with her husband. Na verdade, isso é a demonstração do amor e carinho que ela tem pelo marido dela. This is the nature of love. A natureza do amor é essa mesmo. I told, if you love someone, automatically 2 things coming in your mind. Eu falei, quando você ama alguém, automaticamente 2 coisas vêm na sua mente quando você ama alguém. What is that? Que é isso mesmo? Could you remember? Vocês lembram? Eu falei outro dia. Anxiety and anxiousness. Então é ansiedade e a preocupação. A ansiedade e a aflição. The 5 days passed by, he did not send any message. Passaram 5 dias, ele não mandou nenhum recado. And especially Jagannath health was not good. E também a saúde de Jagannath não estava bem, não estava boa. Just
He's going to somewhere to recover his health. Né? Ele tinha ido em algum lugar, ele estava indo passear justamente para se recuperar da saúde, melhorar. So, Lakshmi Devi, she thinking maybe her fever and again return back. Então Lakshmi Devi começou a pensar, talvez a febre dele possa ter voltado. His love is coming automatically or this type of inauspiciousness arise in your heart. Quando você ama alguém, naturalmente você começa a pensar coisas inauspiciosas, ruins, você começa a se preocupar negativamente. So Lakshmi Devi, now she is going to search her husband Jagannath. Então agora Lakshmi Devi está indo buscar o marido dela, o senhor Jagannath. Yeah? And very nice, beautiful drama was going on in Jagannath Puri. And a Mahaprabhu with his own antaraj releasing this lila. Então ele estava tendo exatamente nesse momento também uma peça de teatro, tá? Lá em Jagannath Puri. Mahaprabhu estava vendo essa peça com todos os companheiros dele, eles estavam gostando muito desse passatempo. And especially Sarup Damodar, more and more inspired to Lord Chaitanya Mahaprabhu, and Chaitanya Mahaprabhu very happy. E Sarup Damodar, ele ficou inspirando mais e mais Mahaprabhu, e Mahaprabhu gostou muito, ficou muito feliz. Yeah, understand that. So very nice, beautiful, Hera Panchami Katha, he's going on this. Então Hera Panchami Katha muito bonito, yeah. e ele acontece assim. But one thing is that if Lakshmi Devi sees did man, so why she this very nice, beautiful cloth? Mas tem ponto aqui nessa história. Se Lakshmi Devi tivesse sentido esse man, né, esse man, por que ela estaria toda arrumada e emperequetada indo lá para se encontrar com Jagannath? Understand. Just like in morning I also told, if the man, actual Shuddha man, in where is Shuddha man? É, de manhã eu estava falando que o Shuddha Man, né, esse Man puro mesmo, só está presente no coração de Srimati Radhika. Srimati Radhika, if Krishna does not come on time in her kunja, then Srimati Radhika, she did man. Quando Krishna não chega na hora que tinha marcado no kunja dela, né, Srimati Radhika começa a ficar em man. Why Srimati Radhika, she did man, angry with Krishna? E por que Srimati Radhika ficou com uma, né, brava com Krishna? Actually, Srimati Radhika, she knows, only I can fulfill all the desires of Krishna. No one can do this. Na verdade, Srimati Radhika sabe, né? Só eu posso satisfazer todos os desejos de Krishna. Ninguém mais consegue fazer isso. Or Krishna, he goes kunja of Chandravali, others, so they cannot fulfill Krishna's all desires. E se Krishna estiver indo na kunja de Chandravali ou de outros, elas, na verdade, não vão conseguir satisfazer todos os desejos de Krishna. So Krishna is not happy in the kunja of Chandravali. Então Krishna, na verdade, não fica feliz no kunja de Chandravali. Or these things also, Srimati Radhika, she realize in her heart. Srimati Radhika, ela realmente ela sente isso profundamente no seu coração. For this regard, Srimati Radhika, she did man. And in this way, Srimati Radhika chastisement to Krishna. Por isso que ela faz esse man, fica com esse man e repreende Krishna. For this regard, if you read Vishwanath Chakravarti Pad, one very nice, beautiful grantha that is called what grantha? Prema Samput grantha. Então, se vocês lerem um livro bem bonito de Vishwanath Chakravarti Pad, se chama Prema Samput. Then Krishna came in the courtyard of Srimati Radhika. And after this question to Srimati Radhika. Então nesse livro explica que uma vez Krishna ele veio lá, né, até os. Então veio lá até o lugar, né, da casa de Srimati Radhika e fez uma pergunta para ela. And Krishna appeared in the courtyard of Srimati Radhika as like very nice, beautiful damsel. Yeah? That is called Devangana, very beautiful young lady. Então, e quando Krishna apareceu lá nos aposentos, né, no pátio da casa de Srimati Radhika, ele apareceu disfarçado de uma donzela celestial que se chamava Devangana. And that time, Devangana means Krishna asked this question. If you love your beloved Krishna, why did you man? Why angry with him? E Devangana, que era Krishna disfarçado, perguntou para Srimati Radhika, se você ama Krishna, por que você fica bravo com ele, tem esse man? Then Srimati Radhika, actually I did not angry with my beloved Krishna. Aí Srimati Radhika explicou, na verdade eu nunca fico bravo com o meu amado Krishna. I know. No one can fulfill all the desires of Krishna. Only I can give.
é surpresa para Krishna. Eu sei que ninguém consegue satisfazer todos os desejos de Krishna. Só eu consigo dar esse prazer exclusivo para Krishna. You maybe not understand this philosophy and also transcendental things. Talvez vocês não consigam compreender essas coisas, né? Que são essa filosofia transcendental. Se me tirar de assim, então. Krishna will be unhappy. For this regard, I am then feeling pain in my heart. Uma coisa que eu disse, né? Porque Krishna vai ficar infeliz? Eu também sinto essa dor no meu coração. Because this type of highest prema only in the heart of Srimati Radhika. Porque esse tipo de prema mais elevado só está presente no coração de Srimati Radhika. Because in this material actual no prema, we are saying love, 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 love. But why is the love? Porque na verdade não há prema, amor nesse mundo. A gente fala, né, amor, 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 mas onde? Only few person there understand the meaning of love. Onde está o amor, né? Apenas poucas pessoas compreendem o significado do amor, na verdade. Because love is called the transcendental thing. O amor, na verdade, é o transcendental. Love only manifests in transcendental world, Golok Vrindavan. Na verdade, o amor mesmo só se manifesta no mundo transcendental, lá em Goloka Vrindavan. So for the Krishnadas Kaviraj Goswami explained, Jano Jammu Nadohem Niluke Nahoy. Prem is as like one kind of pure gold. That gold is called Jammu Nadohem. Então por isso que Krishnadas Kaviraj Goswami descreve o prema assim, que o prema é como se fosse um ouro muito puro que existe, que é esse Jammu Nadohem. Understand? What is the Jammu Nadohem? Our scriptures explain on the top of the Himalayas. Then there were one jamun tree. Então, o que é isso, Jammu Nadohem? É o seguinte, que esse verso fala. As escrituras explicam que no topo dos Himalaias tem uma árvore de jambu. Jamelão ou jambu? Qual? Are under the jamun trees, one very nice, beautiful river is flowing. The blackberry? Então, jamelão. Árvore, e aí tem essa árvore, eu estou fazendo uma live de jamelão, aquela pequenininha roxa assim, né? Understand. E aí tem uma... So many. Jambolão. Very ripe, black and very nice sweet. Jamelão. Jamelão. In our Gaurwani Gaurium, in front of so many jamun trees. Aqui no Brasil tem muita dessa very árvore. Very ripe, you can eat very sweet. Quando ficar madura, você pode comer bem docinha, ela é pequenininha, assim, roxa. E aí, tem essa, lá no topo dos Himalaias, essa árvore, desse pé, dessa planta, e aí tem, ela está na margem de um rio. And every day we eat the five jamun fruits, then your stomach will be clean. Se todo dia vocês comerem cinco... All your stomach problem, solve. Comerem cinco desses jamelão, jambolão, dia, todos os seus problemas de estômago vão terminar. O seu estômago vai ficar bem limpo. Gurudev, Srila Gurudev Narayana, this is favorite fruits, jamun fruits. Big, big. Srila Gurudev Narayana Goswami, essa era a fruta preferida dele. Ele comia umas assim bem grandonas. In the season, this time, June, July, Mathura, Vrindavan, big, big jamun fruits are done. Then we brought from the market and over to Gurudev, very happy with him. Nessa época, em junho e julho, é bem essa época dessa fruta, né? E aí lá na Índia, né, em Mathura, Vrindavan, chegam umas frutas bem grandes desse jamelão, jambolão. E aí a gente dava para o Gurudev, ele comia, ele gostava muito, eu lembro. Brazil, all kinds of foods. You can get Indian foods here. Mango, jackfruit, and jamun fruits. Banana. Everything. Which is not there. Todas as frutas que tem na Índia dá para encontrar aqui no Brasil também, né? A manga, a jaca, esse jamelão, tudo. Oi? Deixa eu falar. If you go Bengal or Brazil, look like same. Na verdade, se você for na Bengala... Same fruits. Huh? Se for na Bengala e comparar com o Brasil, você vai ver que é igual. Other country, everything is not available. But Brazil, everything is also available. Todas as frutas que tem lá na Índia, na Bengala, também dá para encontrar aqui no Brasil. Tem vários países que não é impossível encontrar tudo isso, mas aqui no Brasil está tudo disponível mesmo. So, just I also return back the... He is explaining. So on the top of the mountain of Himalayas, there one tree. Name is called jamun tree. Então lá no topo dos Himalaias, voltando, né, tem essa árvore jam, né, de jamelão, jamolão. E aí na margem do rio. When that the fruit is completely ripened, blackish, and falling down.
and on the bank of the river. E aí quando esse fruto amadurece, tá, e cai na margem do rio, just touch the sand of the bank of the river, transfer in gold. E aí o que acontece? Quando o fruto encosta na areia, tá, do rio, ali da margem do rio, esse fruto se transforma em ouro. So that gold, his name is called Jamunodohem. E esse nome desse ouro aí específico é Jamunadahem. And that gold is not coming in this material world. E esse ouro não chega nem a vir aqui no mundo material. Then all the demigodies, they are coming and taking and going. Que bem nessa hora vem os semideuses, pegam esse ouro e vão embora. So Krishna Das Kaviraj, Goswami Chaitanya Charitamrita explain, what is a prema not possible to manifest in this material world. Então assim Krishna Das Kaviraj Goswami explica, né, que não é possível que prema se manifeste neste mundo material. If prema manifests one's heart, he cannot live. Porque se o prema se manifesta no coração de alguém, a pessoa não consegue nem mais viver. Jadi hoy, tobe na ji hoy. If prema manifests one's heart, he cannot live. He have to give up this body. Se o prema se manifesta no coração de alguém, a pessoa não consegue mais viver. Ela vai ter que morrer, abandonar o corpo. Understand? What do you say? Even the abhas of prema, sometimes of prema manifests in one's heart, he cannot tolerate this body. Cannot tolerate. Até mesmo a aparência de prema, né? Prema abhas, se se manifesta no corpo, a pessoa também não consegue aguentar. Sada, how they can go only the in the beginning of the bhavadasa, bhavadasa, this is proud of mood, bhavadasa. O sadhaka só consegue realmente alcançar até esse broto de bhavadasa, do amor, do humor. Ah, certo. Your body cannot tolerate the prema. Porque o corpo, esse corpo não consegue tolerar o prema, então só vai até aí. We are saying, oh, he has prema. Actually, this is not true. A gente fala assim, ah, ele tem prema, mas na verdade não, isso não é verdade. Because Rupa Goswami Pada explained in Bhakti Rasamrita Sindhu. Rupa Goswami Pada explica no Bhakti Rasamrita Sindhu. There is this sprout of bhava, then before prema. That is called sprout of bhava, that is called bhava ankura. Só esse broto de bhava, isso é antes de prema, é o broto de bhava, chama-se bhava ankura. That time 9 external symptom and 3 internal symptom. Quando esse broto de bhava se manifesta em alguém, há 9 sintomas externos e 3 sintomas internos que se manifestam. Kantra varta kalaptam virakti manasunnata asavandu samutkanta namagani sadarichi asatritar gunanukhani pritar vasatistari ittarju surajita bhavankuri jani. These are the 9 external symptoms of this sprout of bhava, not prema. Então, esse verso descreve os 9 sintomas externos que aparecem quando a pessoa tem esse broto de bhava e não prema. Prema only can manifest those who are the eternal associates of Lord Krishna. They can tolerate. Só quem consegue tolerar prema, aguentar o prema, é aquelas pessoas que são associadas eternas do Senhor Krishna. That means they are not sadhaka, they are called siddha. They are eternal associates of Krishna. Porque essas pessoas, na verdade, não são sadhakas, praticantes, são siddhas, né? Yeah. You try to understand. Who is called sadhava, who is called siddha? Né? Eternamente perfeitos. Então vocês devem tentar entender quem são sadhakas e quem são siddhas. Rupa Sanatana, they are not sadhaka, they are siddha. Por exemplo. Eternal associates of Krishna. Rupa Sanatana, eles não são sadhakas, eles são siddhas, né? Associados eternos, companheiros eternos do Senhor Supremo. What this regard pain manifests in their heart. Por isso que o prema se manifestava no coração deles. Just to give an example. Vou dar um exemplo. You once, you get Bhagavad Katha, Raghunath Bhatta Goswami, on the bank of Radha Kunda. Então, uma vez, Raghunath Bhatta Goswami estava dando Harikatha nas margens do Radha Kunda. And his Harikatha, who was there? 6 Goswami was there. E os 6 Goswami estavam lá ouvindo Harikatha. Rupa Sanatana estava todo mundo lá ouvindo. Understand? And especially Raghunath Bhatta Goswami, he gave Harikatha. Which Harikatha? Brahmar Git, Dipo Madhas Deep, Srimati Radhika Tanchan Pali Magnus. E Raghunath Bhatta Goswami, ele estava falando qual Harikatha, né? Brahmar Gita, loucura transcendental de Srimati Radhika. And Rupa Goswami was listening.
रघुनाथ भट्ट गोस्वामी के भागवत कथा भ्रमण गीत कथा और गोस्वामी जय कारण से Enquanto Raghunath Bhatta Goswami estava dando o Brahma Gita Katha, falando o Sahari Katha, todos os Goswamis estavam chorando. But Rupa Goswami is just sitting, no tears, nothing. And completely nirvikar, no body, no manifestation, nothing. Mas Rupa Goswami não estava chorando, né? Ele estava assim, parecia que não estava tendo nenhuma transformação no corpo dele. É? Nada. Then one person came and asked, we heard, oh, Rupa Goswami, he is the toughest Rasik Vaishnava. Aí chegou alguém e falou assim, ué, a gente sempre ouviu que o Srila Rupa Goswami é o Rasika Vaishnava mais elevado que tem. Everybody is crying, but he is not crying. Why? Tá todo mundo chorando, ele não tá chorando. Por quê? É? That time someone told you, know, what kinds of prema in the heart of Rupa Goswami. Aí alguém falou assim, você sabe que tipo de prema tem no coração de Rupa Goswami Pada? Then brought one piece of cotton. Aí foram e trouxeram um pedaço de algodão. É? Then put outside the nose of Rupa Goswami. E botaram esse pedacinho de algodão assim, na frente assim, do nariz dele. That time, the cotton glow, fire comes. Só de botar um pedaço de algodão. Só de botar um pedaço de algodão perto assim, do nariz dele, o algodão queimou e virou cinzas na hora. Well, this is called the premas quantity viraha agni, the fire separation of divine love. Isso significa que ele estava passando por esse virar agni, esse fogo da separação, né? Isso, quem tem prema, isso acontece. Parece que porque those are siddha mahapra, those are eternal ascended Krishna. Krishna nitya prika. Prema can mention there. Sadhu not possible. Então, quem é siddha mahatma, né? Os companheiros eternos de Krishna, prema se manifesta no coração deles, mas com sadhu, com praticante, isso não é possível. But you can understand who is called sadhu, who is called siddha. Você não consegue entender quem é sadhu, quem é siddha. Vishwanath Chakravarti Pad, in his Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu, explained who is called Sadhak, who is called Siddha, has given that definition. Por isso, em seu livro, Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu, Vishwanath Chakravarti Pad, ele dá toda a definição de quem é Sadhak, quem é Siddha. So that means, explain this way, prem only can manifest in the heart of those are eternal Krishna. Então a conclusão é que prema só se manifesta no coração de quem é o companheiro eterno de Krishna, Nitya Purikara. Understand? Entende? A sprout of prema manifested some symptoms in the heart of sadhak. And then sadhak that time have to give up his body also. Já o broto de bhava, né, ele vai se manifestar sim no coração do sadhak, que vai ter todos os sintomas. So mas logo depois o sadhak tem que morrer. But be careful, if anybody is speaking harikatha, saying tiyar, don't you think he is a prem manifestation? This is not true. Então a pessoa acaba tendo que abandonar o corpo quando chega nesse estágio de broto de baba. Então se você vir alguém dando harikata, chorando muito, emocionado e tal, não pense que prema se manifestou no coração dela, que não é verdade. Those who have no knowledge of the scripture, shastra gyan, they are thinking prem manifestation, but where is the prem? Quem não conhece? Where is the symptom of prem? Quem não conhece as escrituras acha que essa pessoa tem prema, né? Porque ela está chorando, dando harikata. Mas realmente qual o sintoma de prema, né? Quem que vai ter o prema? So for this regard, actually I told to you the Shuddha prema in where? In the heart of Srimati Radhika. Então eu estava falando para vocês que esse prema puro, Shuddha prema, está onde? No coração de Srimati Radhika. So Srimati Radhika she knows the heart of Krishna. Srimati Radhika ela sabe, conhece o coração de Krishna. And only she can completely, absolutely fulfill the desires of Krishna. E só ela realmente consegue satisfazer completamente os desejos do coração de Krishna. How will you serve? If you know someone's heart, then you can prepare yourself. Como que você vai conseguir servir alguém, né? Se você conhece o coração da pessoa que você tem que servir, aí você vai conseguir servir essa pessoa direito. If you don't know the heart of your Ishtadev, you cannot prepare it to serve. Se você não conhece o coração da sua deidade adorável, não tem como você servir direito. Gurudev told his disciple, bring water. Por exemplo, o guru falou pro discípulo dele, traga água. Then what will you do? Disciple, what water you will bring? Mas que tipo de água o discípulo vai trazer? Vishrambhena guru seva. You serve your Gurudev with intimacy service. Intimacy means you know the heart of Guru. Then you can prepare yourself, otherwise you cannot serve. Então você deve servir o Gurudev com intimidade, né? Vishrambhena, mas... Para isso você tem que saber o coração do guru, né? O que ele quer, senão como é que você vai servir? So what you are doing? Maybe sadhu, that is called abhas. Abhas means
Semblance of service to God. Então o que, que a gente faz, né? A gente, na verdade, está fazendo uma aparente desse serviço, né? Esse serva a base. Understand. Complete pure service you can do when you know the heart of your Eastern world. O serviço perfeito mesmo, completo, a gente vai poder fazer quando a gente, de fato, conhecer o coração da deidade dourada da gente. Are Lakshmi Devi cannot fulfill the all the desires of Krishna. Se nem Lakshmi Devi consegue satisfazer os desejos de Krishna. Lakshmi Devi, she wanted enter in the rash dance of Vrindavan as like Gopi. Ah, Lakshmi Devi, ela queria entrar na dança da raça como uma Gopi. But she could not. Why? Mas ela não conseguiu. Por quê? Because she did not follow the all the instructions of Krishna. Porque ela não seguiu todas as instruções de Krishna. Why? That put in her heart not that potential. Então esse é o ponto. Por quê? Né? Porque na verdade ela não tinha essa potência no coração dela. Vrindavan, if you have Vrindavan potency, then you can serve to Vrindavan Chandra Krishna. É, caso você tenha a potência de Vrindavana, aí você vai conseguir servir a Vrindavana Chandra Krishna. What is the potency in the heart of Lakshmi Devi? Qual a potência de Vaikuntha? Vaikuntha. Lakshmi Devi tem no coração dela a potência de Vaikuntha, Vaishwara e Opulência. Understand? Lakshmi Devi. For this life, Lakshmi Devi, she did not follow the, all the instructions of Krishna. Por isso que Lakshmi Devi não quis seguir todas as instruções de Krishna. So, who will serve Vrindavan Krishna without Gopi Bhav? No one can completely serve Vrindavan Chandra Krishna. Então, sem ter Gopi Bhav, esse mundo das Gopis, ninguém consegue de fato servir de direito a Vrindavan Chandra Krishna. Completamente. And another also, without under guidance of Srimati Radhika, you cannot serve Vrindavan Chandra Krishna. Outra coisa, sem estar sob orientação de Srimati Radhika, não tem como você servir o Krishna de Vrindavan. Lakshmi Devi, she does not want to serve Krishna under guidance of Srimati Radhika. Lakshmi Devi, ela não quis servir a Krishna sob orientação de Srimati Radhika. For this regard, she is also unqualified to enter in the Raja. Krishna did not allow to her. Por isso que ela não tem qualificação para entrar na dança da raça. Krishna não deixou ela entrar. Actually, our service to... Service, how to serve? Under guidance of Guru Vaishnava. Como que a gente deve servir, né? Sob orientação de Guru Vaishnava. Vaishnava means is... Anugattamai seva. Please remember this. Not Satantra seva. Os Vaishnavas, eles sempre fazem serviço Anugattamai seva. Serviço sob orientação. E não só tantra mais cedo, um serviço independente. You understand or not? Vocês entenderam ou não? If you want to become Vaishnava, you have to serve your Ishtadev under guidance of Anugatta Maitreya. Então, se você quiser virar um Vaishnava, você vai ter que servir sua deidade adorável sob orientação de Guru Vaishnava. Anugatta Maitreya. Not Satantra, independent. Você não deve fazer um serviço independente, Satantra. Vaishnava means you are. You have to serve Guru Vaishnava under guidance. Então, porque os Vaishnavas são assim, né? Você tem que servir sob orientação. So, topmost servitor, who is called? Srimati Radhika. Quem é a serva mais elevada de todas? É Srimati Radhika. So, if you want to serve to Vrindavan Krishna, have to shelter what is Srimati Radhika, under guidance Srimati Radhika. Other Krishna will not accept your service. Se você quiser servir Vrindavana Krishna, no Krishna de Vrindavana, você vai ter que se abrigar nos pés de Srimati Radhika e servir sob a orientação dela, senão Krishna não vai aceitar seu serviço. But Lakshmi Devi, she does not want to serve to Krishna under guidance of Srimati Radhika. Mas Lakshmi Devi não quer servir a Krishna sob a orientação de Srimati Radhika. First of Sadhak stage, then Siddha stage, same. Então no Sadhak stage, de Siddha, é a mesma coisa. Sadhak stage, this is also. We serve to Guru Vaishnava under guidance of advanced Vaishnava. Então, da mesma forma, no estado de sadhaka, a gente deve servir a Guru Vaishnava sob orientação de um sadhaka avançado. So, always remember, Vaishnava means this one. Anugattamai seva. Então, sempre se lembre que os Vaishnavas, o que, que significa ser Vaishnava? Significa serviço sob orientação. Anugattamai seva. Not Satantra seva. E não fazer um serviço independente. Satantra seva, independence I can serve. No.
Não fazer serviço assim, independente. Servo means it was. Please, follow the instruction of senior and Vaishnava. Senior and Vaishnava. Então, serviço sempre significa serviço sob orientação dos seniors e dos Vaishnavas dos seniors. This is the process. Arsita dasa. If you go Guru Vrindavan, you want to start books. Krishna, Vrindavan Krishna, already Vrindavan Krishna. You must follow the instruction of Srimati Radhika and there are also many Sakhis are there. Então, no estágio da perfeição em Goloka Vrindavan, Siddhartha, você também vai ter que servir, quando você for servir ao Krishna de Vrindavan, vai ter que ser também sob orientação de Srimati Radhika, enfim, das Sakhis, enfim. That is called Sakhi Anugatmai Seva. Então o nome que tem lá em Goloka Vrindavan é Sakhi Anugatmai Seva. Serviço sob orientação de Sakhi. Sakhi Anugatmai Seva. Natam Das Thakur Prembhakti Chandrika. So many Kathas explain this. Então é isso, esse Madhurya Seva, sob orientação das Sakhis. E no Prembhakti Chandrika, Natam Das Thakur fala muito sobre isso. So always remember how to serve Guru Krishna. How? Under guidance of Srimati Raj. Senior person. You have to follow the instruction of senior Vaishnava. Então, sempre se lembre que para servir Guru Vaishnava, você tem que servir sob orientação de quem? De uma pessoa sênior, de um Vaishnava sênior. E aí você serve. Then Guru will be pleased. Aí o Guru vai ficar muito feliz, muito satisfeito. And if Guru please, then automatically Krishna Srimati Radhika. E se o Guru estiver satisfeito com você, naturalmente Srimati Radhika e Krishna também vão ficar satisfeitos com você. Our, all our aim and object, how Guru will be pleased with us. Que nossa meta mesmo a nossa única meta é como fazer com que o Guru Deva fique satisfeito com a gente. Always your target, one point. The Guru is pleased with me or not. If I do this service, Guru will be pleased with me. Então, se você tem que ter esse alvo nesse foco, de pensar assim, se eu fizer isso, esse serviço, o Guru Deva vai ficar assim. This is our aim and object. The Guru Deva, he is pleased with me or not. O Guru Deva vai ficar satisfeito se eu fizer esse serviço ou não? O Guru Deva está feliz comigo ou não? If Guru please, then Krishna, Srimati Radhika, automatically please. Tem que ser assim, direcionado, focado. Porque se o Guru estiver satisfeito, Srimati Radhika e Krishna também vão ficar satisfeitos com você. Every day, Jasa Prasadat, Bhagavan Prasadam, Jasa Prasadat, Nagrati Bhutayo, Dhyan Suvantas, Jasa Sri Sandham, Vande Guru Sri Charanarindam, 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 Jasa Prasadam. Prasad means this one. What do you mean prasad? Que significa prasad? Prasad is dal chapati sabji. Dal chapati sabji? This is the best prasad. Essa é a melhor prasad. Understand? It is to be the prasad. This is also prasad. What is it? Prasad means mercy, kripa, anugraha. Anugraha means he is pleased with me. That's called kripa. Então a gente fala assim, praçada, né? Praçada, tipo e praçada, né? Tá, essa é a melhor praçada, mas praçada significa essa misericórdia, né? Essa anugraha, né? Que tipo assim, essa graça, né? Ele tá satisfeito comigo. Every day, assim, Gurudev Kripa Bindu Diya Karame Dase Priyame Shayati Arita Kala Samane Valadiya Koro Nijamane Sriyamina Sakale Samana Karite Satati Lehananda Jata Jata Arta Veto Gaiva Harinama Sukhe Amorada Amiya Titi Goramore Yama.
Então, todo dia a gente canta essa canção composta por Shila Bhakti Devotato. Ó, Gurudev, por favor, derrame uma gota de misericórdia, um respiro da sua misericórdia sobre mim. So, Gurudev, que fala bem do dia, pode ligar. How will it become? Grass. Hã? Become blade of grass, tenape. Okay? Gurudev, que fala bem do dia, coro e dasi. Trinapeksha, and very humble, more than the blade of grass. Give me mercy on me. Gurudev, seja misericordioso comigo. Eu sou mais humilde que uma folha de grama. Por favor, derrame uma gota de misericórdia sobre mim. Então, como que a gente deve se tornar assim, né? Mais humilde que uma folha de grama? And how can I tolerate the chastisement of Vaishnava? E como que eu posso, né, conseguir tolerar, né, os castigos, as repreensões que os Vaishnavas me dão? If you really do bhajan and sadhana, want to Krishna bhakti, Krishna prema. Se você realmente quiser fazer bhajan and sadhana, quiser alcançar Krishna bhakti, Krishna prema. So you must follow this instruction. Vocês devem seguir essas instruções. Every day pray to Lord Sri Gurudev. Hey Gurudev, give me one drop of mercy. Drop of mercy. Pedi Gurudev, por favor, me dê uma gota de misericórdia. What is that? How will become very humble? Ou seja, como virar você se tornar muito humilde? Sometimes you told a very nice, beautiful story. Às vezes eu conto uma história que é muito bonita mesmo. There was one brahmachari. A história de um brahmachari. He was staying in the temple. Que ele vivia no templo. He born in very aristocratic family. Mas assim, ele tinha nascido numa família muito aristocrata. Maybe Brahman family. Talvez uma família de Brahman. He had lot of vast of knowledge about Shastra and Gyan. E ele conhecia muito conhecimento das escrituras. Understand? Maybe or MA, PhD, then he came in temple. Talvez ele já tivesse até feito mestrado, doutorado, aí depois ele veio morar no templo. And he has also lot of wealth of money also. E ele tinha muito dinheiro também de família. Four things he had. Ele tinha as quatro coisas. What are the four things? Quais são as quatro coisas? Olá. Muito dinheiro, muita beleza, muito conhecimento e nasceu numa família muito elevada. You understand? High class family, born, Uchakul, Oishorjo. Oishorjo means a lot of wealth of money. Então, ele, você, por exemplo, tem muita chuara, muita riqueza, muita polícia. And a vast of knowledge, Shastra Kya. Tem muito conhecimento também das escrituras. And also, he is very beautiful, attractive. Também isso é muito bonito, uma pessoa muito atraente, muito bonita. So, he was staying in the temple. E também tem um nascimento elevado, né? Uma família, nascendo berço de ouro, essas coisas assim, né? Então assim ele estava vivendo no templo. So, one day, he asked his Gurudev, Gurudev, tell me what is my job, what is my service, but how do to then serve you and your Vaishnava. E aí, ele estava no templo, ele perguntou, Gurudev, como que eu posso fazer para servir aqui, né, o senhor e os Vaishnavas? Gurudev told, okay, you stay temple, every day, cleaning the temple, Gurudev falou, tá bom, você pode ficar aqui no templo, todo dia você pode varrer o templo. Or if any Vaishnava give any order, you have to follow the instruction of Vaishnava. E se qualquer Vaishnava te der alguma ordem, você deve seguir as instruções dele. A rest of time, if you have time sometime, you can read Shastra, Gita, Bhagavad. E com o resto do tempo que você tiver, você pode ler as escrituras, a Gita, Bhagavad. This is all. Read Shastra, knowledge. Você pode ler as escrituras para obter esse Shastra Gyan. So, that brahmachari, very learned scholar, I thought. He has four qualifications, I thought. Então, esse brahmachari, ele era muito, conhecia muitas escrituras, erudito acadêmico, e também ele tinha essas quatro coisas que eu falei, né? Lembra? So, beleza, conhecimento, nascimento bom. Every day he read Srimad Bhagavad Gita also. E todo dia ele lia o Srimad Bhagavad Gita. And on specific his service, Gurudev told, two things, two services. Every day cleaning the temple, Mandir Sanskar, you know? Então ele tinha dois serviços específicos que o Gurudev tinha falado. Um era de Mandir Sanskar, que é você limpar o templo. Another his service, every day he had to bring part of the Ganges, for Thakur Seva. Outro serviço que ele fazia também todo dia, ele tinha que trazer água do Ganges, para água para ser usada no serviço da deidade.
Without Gangas, Gangajal, how to worship Thakurji? Gangas, Thakurji, or is called Vigra, what is called? Pachan, water of that Ganges. Para poder fazer o Archan da deidade da Thakurji, é necessário ter água do Ganges. Como fazer sem isso, né? So every day he starts cleaning the temple and he also bringing water from the Ganges. Todo dia ele servia, né, limpando o templo e também trazendo água do Ganges. But sometimes he's a little bit lazy. And he is a little bit proud of his own status. He is thinking, I am a learned scholar. Others, they are Vaishnav, but I am the best. Because I have four qualifications. Lazy. Então, às vezes, ele ficava meio preguiçoso, assim, e ainda pensava assim, ah, ele se sentia superior aos outros, né? Então, os outros são Vaishnavas, mas eu sou melhor, né? Eu tenho essas quatro coisas, eles não têm, né? Tipo, nasci em família boa, tenho dinheiro e tal. What is his four qualifications? He is proud of his four qualifications? Qual as quatro qualificações que ele tinha, que ele estava muito orgulhoso. Fala. Que tinha orgulho dele. Dinheiro, beleza, nascimento para uma família elevada e muito conhecimento. Understand? So for this regard, sometimes he brings water, Ganga water, little bit late. Então ele, por isso que às vezes assim, ele, por exemplo, ele chegava atrasado, ele trazia água do Ganges, mas chegava tarde, meio atrasado. So for this regard, sometimes Pujari chastised to him, hey, why do you so late? And I have to worship Thakurji Archan and on time. And then after Thakurji Archan, I have to offer bhog. Then Vaishnav will take prasad. But you are bringing water of the Ganges too late. So how to worship Thakurji? E às vezes o Pujari repreendia ele, né? Falava assim, por que você está demorando tanto para trazer água? Está trazendo tarde? Porque eu estou esperando a sua água para poder fazer o Archana da deidade, para poder depois oferecer a bola para servir, passado para os Vaishnavas. Você fica chegando tarde. So for the Pujari, very sweet. Chastisement, done. Então o Pujari, né, com carinho, assim, né, com, né, de forma doce, ele estava repreendendo o Brahmachari. That Brahmachari is feeling so much pain. Mas isso doeu no coração do Brahmachari. He's thinking, I am the best. Our Pujari is not so much qualified, man. Not so much knowledge, nothing. I am the best. I know the knowledge. I know many Shastra Gyanis. Ah, é porque o que acontece? Esse Brahmachari, ele pensava assim, eu sou melhor, né? Eu sou melhor daqui. Né? Esse Brahmachari não é tão qualificado quanto eu, né? Eu tenho muito mais conhecimento e tudo mais. Ele não é tão qualificado quanto eu. Though I am junior, but I am higher than you. Apesar de ser júnior aqui, eu sou melhor que todos eles aqui. Sometimes this is the false ego. Às vezes vem esse falso ego. So for the thinking, they are not giving proper respect to me. Aí ele pensava assim, eles não estão me respeitando direito. Because I have four qualifications. Porque eu tenho essas quatro, né, qualidades. What are four qualifications? You understand? Quais são essas quatro qualificações? I put there in what qualification? Nada. Eu tenho essas quatro qualificações e tudo mais, mas o Pujari não tem nada disso. O que, que ele tem? Não tem nada. So it is not good place to stay in temple. Então não é bom. O templo não é um lugar bom para se ficar, não. I have to return back my home. Eu preciso voltar para casa. Melhor voltar para casa. That's Sanskrit word. That is called Puna Musika Bhava. Em sânscrito, isso se chama Puna Musika Bhava. Mane? Again will become mouse. Ou seja, virar um rato de novo. You know the story? Vocês conhecem essa história? Fale dela. Qual é a história? Fala. Por que é samsara? Não, não. Ok, I'll tell you. Who knows? You know? Yeah. Fala por ti. Very small. So, briefly. Então tinha uma... Tá. Are you one sadhu sitting on his ashram under the tree? In the meantime, one crow caught one small baby mouse, and that baby mouse fell down and just lap of the sadhu. Então tinha sadhu que estava no seu ashram. Aí bem nessa hora passou corvo, né? Ficava com... Então sadhu estava sentado embaixo de uma árvore. E aí bem nessa hora passou corvo que ele estava com esse rato na boca, né? E aí, bem nessa hora, esse rato que o corvo estava segurando acabou caindo perto do sábado. No colo.
No código, sabe? É. Then in the meantime, one cat attack, get the mouse, baby mouse. E aí, vem só, um gato veio e tentou atacar aquele rato, porque era um filhotinho de rato, era um ratinho. É. Then the baby mouse are free. Again, taking shelter, Lord Sri Prasad. E aquele ratinho, né, ele ficou com medo e aí se abrigou nos pés do outro sado de novo. And sado is mystic power. Ok. And that mouse transfer in cat. E aí, com o poder místico do sado, ele transformou o rato em gato. É. In the meantime, one dog. Notice that the cat in front of the sado. E aí, bem nessa hora, passou um cachorro e viu que tinha um gato ali perto do sado. So, dog attack the cat. Então, o cachorro quis atacar o gato. And then, cat afraid and taking shelter of the spirit of sado. E aí, o gato ficou com medo de novo se abrigou aos pés do outro do sado. Then, sado is a mystic power. Transfer cat to dog. E aí, com o poder místico do sado, ele transformou aquele gato em cachorro. Then, dog is staying very close to sado. Aí, o cachorro também ficou ali pertinho do sado. Then, in the meantime, one tiger came. Aí, bem nessa hora, chegou um tigre. Tiger attacked the dog. E aí, o tigre atacou o cachorro. Then, dog afraid. Aí, o cachorro ficou com medo. And took shelter at the lotus feet of sado. E se abrigou nos pés do lótus do sado. Sado is a mystic power. Transfer dog to tiger. Tiger. E aí, com o poder místico do sado, ele conseguiu transformar o cachorro em tigre. Understand? Then, the tiger is the I have to kill sado. Aí, o que aconteceu? Mas aí, quando o cachorro virou um tigre, ele depois pensou assim, ah, eu preciso matar esse sado. That tiger jumped to sado. Aí, aquele tigre, né, agora ele foi pulou para cima do sado. Stupid nonsense. I made you tiger. Tiger. Mouse to tiger. No. Cat to dog, cat to tiger. Now you want to kill to me. Stupid nonsense. That's kill. Mana? Musik apa? Take water and throw. Hey. Again he become a jua. Mouse. So for this regard, this proverb is called puna musik apa? Again you become. Então aí, nessa hora o sado falou, ah, seu idiota, né? Como, né? Como você é um estúpido? É, você era um rato, eu te transformei em gato, depois em cachorro e agora em tigre. Você agora é um tigre, você quer me atacar e me matar? Né? Então, puná musica bavó, vira um rato de novo. Transformou ele em um rato de novo. Então, em sânscrito tem essa expressão, né? Puná musica bavó, o que significa isso? So, Brahmachari, that Brahmachari, who learned in school at Brahmachari, thinking this temple is not qualified for me to stay here because they don't give respect to me. Então aquele brahmachari que era muito erudito e tudo mais, ele estava pensando, ah, esse templo aqui não é um lugar bom para mim não, porque aqui ninguém me respeita, ninguém me ama. I have to return back my home. É melhor voltar mesmo para minha casa. And I'll give up my clothes, different clothes. Vou abandonar essa roupa de, né, de sannyasi, desculpa, de brahmachari e tal, vou voltar para casa. Minha roupa de brahmachari, vou voltar para casa. But how will go? Mas como ir para casa? So for this he excuse. Took the clay pot. And every day he brought the clay pot with the water. That clay pot he took and come on the bank of the Ganges. Então ele me toma desculpa, né? Todo dia ele saía com um pote assim de barro para buscar água no Ganges. Aí nesse dia ele também fez isso. Now thinking, I left this clay pot on the bank of the Ganges and returned back my home. Aí, mas era tudo um plano, né? Ele pensou, não, vou deixar esse pote aqui de barro aqui na margem do Ganges, daqui mesmo eu volto para casa. So he left the clay pot on the bank of the Ganges and just one or two steps start to go back his home. Então ele foi e deixou o pote de barro na margem do Ganges e já estava dando o primeiro e segundo passo para voltar para casa. In the meantime, clay pot told, hey, Brahmachari, come. Aí bem nessa hora aquele pote de barro, né, começou a falar com ele, Brahmachari, vem aqui. You may go back to your home, no harm. Tudo bem, se quer voltar para casa, não tem problema não. But I tell you my life history. You listen to my life history. Mas ouça um pouco ouça a história da minha vida. How am I servicing? Thakurji. Né, como que agora eu estou servindo a deidade, Thakurji? And my, that is God. Inside is full of water of the Ganges. E eu sempre carrego nessa água do Ganges dentro de mim. And I am always staying very close to Lord,
do Cramandir. Eu tô sempre lá, meu, né, meu lugar onde eu fico, é sempre perto do Senhor, lá no templo da deidade. And look, my whole body completely sweet smell of fragrance of Thakurji Tulasi Makkali. E veja, meu corpo inteiro eu tô com um cheiro muito agradável, né, que é o cheiro da deidade, oferecido a Deus, né, Tulasi Makkali. Hey Brahmachari, listen my life history. Then you can go, you can decide what to do. Brahmachari, ouça a história da minha vida. Depois você quer saber minha história, você pode decidir o que você vai querer fazer. Then Brahmachari asked the clay pot, tell your life history. How did you serve Thakurji? And how are you staying in the temple? Aí o Brahmachari falou, então tá, me conta, como que você tá então servindo a Thakurji agora? Como que você agora vive no templo? Then clay pot told, listen, actually I was born in this bank of the Jamuna, a bank of the Ganges. Então aquele pote cerâmico começou a falar, na verdade eu nasci aqui, nessa margem aqui do Ganges mesmo. Before I was completely hard, mud on the bank of Ganges, mud. Antes eu era só uma lama aqui, uma... And full of many, what is called, rubbish things on me. Eu era só um barro aqui nas margens do rio Ganges. And? E eu tava cheio de sujeira, assim, tinha vários lixos misturados comigo. One day, one, what is called, putar. Então, mas um dia veio esse... Ceramista. He came in this bank of the Ganges. Ele veio aqui na margem aqui do rio Ganges. And he cleaned, and everything, all the rubbish thing, he cleaned. E ele tirou todo o lixo que estava assim, né, toda essa sujeira. Then he took this mud. Pegou essa lama nessa terra assim da margem do Ganges. Then Potar, he brought me in his house. E aí o ceramista me trouxe até a casa dele. Then first he put me where? In the gorgeous rays of the sun. Ele foi e me botou, sabe onde? Embaixo do sol, abrasante. Then I completely dry. E aí embaixo do sol, bem forte, eu fiquei totalmente seco. Not one day, 3-4 days, he put me on the gorgeous rays of the sun. Eu não fiquei só um dia embaixo daquele sol escaldante, eu fiquei 3-4 dias embaixo daquele sol. Then I completely what? Dry. E aí eu fiquei totalmente seco. Then the potter, he took one, what is called, hammer, you know, and beat me. Aí depois, aquele ceramista pegou tipo um martelo, assim, começou a me golpear, me bater muito. Then he made me completely what, dust. E assim ele me pulverizou completamente. Then he took one cloth and also, what is called, clean all the some dust or other things. Aí depois ele pegou tipo um pano assim e começou a me peneirar. Pra limpar as dust, impurezas. Very soft dust, as like powder, eh? Aí depois eu virei esse pozinho bem fininho assim, né? Tipo um pozinho bem fino. Then put on argila, né? And put water with me. Aí water, dust. Depois o ceramista começou a misturar água em mim. Then with his hands and legs, punching to me. E com as mãos e as pernas dele, e os pés dele começou a me sovar. Look, I tolerated everything. E eu aguentei tudo isso. How beat me. Como que ele me bateu? With the hand. Com o martelo I primeiro. He put me in where? In the gorgeous range of the sun, I tolerated. Me botou embaixo do sol escaldante, eu aguentei também. Then he put water to me, and with his hands and legs, also, punching. Depois ele misturou água em mim, ele ficou me sovando, me batendo com a mão, com o pé. Then I become very soft. Aí depois eu fiquei bem macio. Then he put me in one particular wheel, middle of the wheel. Aí depois ele me botou naquela roda, né? Yes. Then with his very nice hand, or finger, and then he made me, give me the shape of this clay pot. E aí com as mãos dele, com os dedos dele, ele me deu essa forma de vaso de cerâmica. Brasil, Potar, you have seen? Já viram o ceramista trabalhando no Brasil? Como eles fazem esses potes? So in the same way, he told his life is still lovely. They are completely what? And pot. But that was very soft. Então, aí eu era um pote, mas ainda estava bem macio, mole, né? Then he put me in the, again he put me in where? Rays of the sun. Aí de novo ele me botou embaixo do sol, escaldante. 50 degrees. Indian, Nandula, put me, 50 degrees centigrade. Me botou embaixo do sol de 50 graus Celsius, como está agora na Índia. 3-4 days, or 5 days, 1 week, I was in the gorgeous rays of the sun. 3-4 dias, uma semana embaixo do sol escaldante. And then I completely dry. E aí eu fiquei bem sequinho de novo. Then, again you have to do it.
He put me in the fire. Aí de novo, aí depois ele me colocou no fogo. Charcoal fire, não é charcoal? Or coal or charcoal? Coal fire. Then also hold my body covered with the coal or charcoal. With charcoal, understand? Carvão, carvão. Então é o carvão, né? Então um fogo com carvão e aí eu fiquei todo coberto com carvão e naquele fogo. Then my body completely hot. Reddish color. Aí eu fico com o corpo totalmente avermelhado. All the heat of the fire entered my body and become completely red. Porque o calor do fogo entrou no meu corpo, eu fiquei totalmente vermelho. Then, in these 3-4 days, after, again he took out from me. Aí depois, 3-4 dias, ele de novo me tirou desse lugar. Then he put some color on my body also. Aí me pintou assim, botando nas cores do meu corpo. Then, put out also, put in the color. Porque os ceramistas também fazem isso. Then he brought me in the market, open market. Aí ele me trouxe no mercado assim. Understand? Uma feira livre. People are coming and so hold my ears. Aí as pessoas vinham no mercado e me seguravam pela orelha. I trust it. And some also beating. But this is like if you want to buy the clay pot, how do you know the clay pot is good or bad? Porque se você quiser comprar um vaso de cerâmica, como você vai saber se esse vaso está bom? What do you do? Take one small stick and then sound it. If you have any sound, you can understand, the clay pot is good. No, any crack. Então pega uma varetinha, dá umas batidinhas assim no vaso, se o som soar bem, né? Significa que o vaso está bom, que não tem nenhum tipo de... In the open market, everybody also hold my ear. Então lá nessa feira, lá todo mundo meio que pegava pela alça, pela orelha, ainda me batia. I tolerated it. E eu aguentei tudo. One day your guru also came in the same market. E um dia o seu guru veio bem nesse mercado aí. Then Arthur Guru also hold my ears. O seu guru também segurou pela orelha. Arthur took one stick and beating. Pegou uma vareta e me bateu. Din, din, din. I told him. E eu aguentei. Then your guru said, okay, this clipper is good. Aí seu guru falou, é assim, esse pessoal. Not only this, maybe not cracks, but a small hole. And you cannot carry the water. Tá, pode ser que não tenha nenhuma rachadura, né? Mas pode ter alguns buraquinhos e aí você não vai conseguir carregar água nesse pote. Or your guru also sent me under the water. Aí depois seu guru já foi me afundou dentro da água. Then you can see the water coming inside your mouth. This with a small hole. Sometimes you cannot see the hole. What you do? Put in the water, then you can see. Então às vezes você não consegue ver se tem algum buraco, né, no vaso. Aí você bota dentro da água e você consegue ver. Then your guru realize, oh, I'm perfect. No hole, nothing, no cracks. Aí assim o seu guru depois percebeu, assim, eu estava perfeito, não tinha arranhão, não tinha rachadura, não tinha buraco. Then your guru also put me inside the temple. Aí o seu guru foi e me trouxe até o templo. 10, 15 years I'm staying in the temple. Faz 10, 15 anos que eu vivo no templo. And before your coming, many brahmacharis and brought water in this clay pot. Antes de você chegar no templo, vários outros brahmacharis já fizeram isso de trazer água dentro de mim. Look, my body is very smooth. For many years, if you use the clay power, you can see that clay power will be very smooth. As like someone put the oil. Absolutely. Every day you use and bring water, it's soft and very glittery. Veja meu corpo, como ele é bem lisinho assim, porque se você usa, né, o pote de o vaso de cerâmica todo dia, né, para trazer água e tal, parece até que ele tá assim com um óleo assim, né, todo, porque ele fica bem brilhoso, fica bem macio e lisinho. And now Ganga Jal always inside me. E agora eu sempre tenho água do Ganges dentro de mim. Now I'm qualified to serve Thakurji, Guru and Vaishnava. E agora eu sou qualificado para servir a Thakurji, Guru e Vaishnava. Ganga Jal means pure bhakti. Porque Ganga, a água do Ganges significa bhakti pura. Understand? Now Ganga Jal means pure bhakti inside my heart. Então agora essa Ganga Jal, essa água do Ganges, a bhakti pura está dentro do meu coração. And now Pujari told you something to you. Are you so much pain in your heart? You are going back to house. Puna again become mouse. Então Pujari te falou um negocinho e você já está com, né, com o coração todo doído, quer voltar para casa, quer virar um rato de novo? Puna vai ser como bom? Where you will go? You have come from Maya. But again, you go to Maya. Onde você vai, né? Você veio de Maya e vai voltar para Maya? But Guru and Vaishnava, they are very merciful. Engaged in serve to
Guru and Krishna. Mas Guru e Vaishnava são muito misericordiosos e eles ocupam você em servir a Guru e Krishna. And if you go to the Maya, Maya will be worried. Maya will be catch your ears and bite your ears. E se você for voltar para Maya, Maya vai te pegar pela força, né? Pelos and Maya then, every day will beat to you. Vai te puxar pelas orelhas, vai te forçar a trabalhar e ainda vai te bater todo dia. Hey Brahmachari, don't go back to Maya. Oh, stay in the temple as like me. Brahmachari, não volta para Maya não, fica no templo, sirva Guru e Vaishnavas que nem eu. O pote falou. Then Brahmachari realized, oh, this is true. From that time, that Brahmachari, he gave up his four false egos. Aí Brahmachari percebeu que aquilo era verdade. Four false egos. Ego, I told. Because if you serve to Guru Vaishnava, you have to give up your what things? False? Four? False. Então, e aí, a partir desse dia, o Brahmachari também abandonou os falsos egos, né? O falso ego que ele tinha, lembra? Os quatro falsos egos. Se você for seguir a, servir a Guru Vaishnava, você tem que abandonar esses orgulhos, esses falsos egos. And you tolerate chastisement of Guru and Vaishnava. E vocês devem tolerar, né, o castigo e a repreensão que Guru e Vaishnava podem fazer em você. Serve Guru and Vaishnava in that anugatamaisa. Vocês devem servir a Guru Vaishnava sob a orientação dele. They don't understand what is the meaning of prema. Aí eles vão conseguir entender qual é o significado de prema. What is the prema? Prema bhav, né? Krodh, what is called? Anger, man, mana bhav, shuddha man, or shrimati radhika. O que, que é esse man, né? Esse mana básico? O que, que é o shuddha man, shrimati radhika? This is the truth. One life sacrifice. And you say, Lotus Buddha Guru and Vishnu and Sar. Por uma vida apenas se sacrifica os pés lotos de Guru e Vaishnavas e sigam. What do you think? Many lives. I did everything independently and I am never happy. Sempre pensa assim, ó, várias vidas, eu já fiz tudo de forma independente. Independente, nunca fui feliz. This life, I will serve Guru and Vaishnava under guidance of Guru Vaishnava. Então, e nessa vida, eu vou servir a Guru Vaishnava sob orientação de Guru Vaishnava. And how to tolerate. E como buscar ser tolerante mesmo, aguentar. This is the instruction on our Vaishnava philosophy. Vaishnava philosophy means, how to serve to Krishna under guidance of Guru and Vaishnava. Então, essa é a instrução da nossa filosofia Vaishnava. Como servir a Krishna sob a orientação de Guru e Vaishnava. Hey Vaishnava Thakur, Daya Rasagar, Vira Seva Runa Gori, Hare Diya Pada Chaya, Sada He Amare, Tumara Chara. Todo dia você deve orar a Guru e Krishna, fazer essa Guru Vandana e Vaishnava Vandana. Why am I saying? I realized myself also. Why you last time in Keshav Jigari Mata? That time is not so much opulence, nothing. Então, eu estou falando isso, na verdade, porque tenho experiência prática disso. Eu mesmo me dei conta disso na minha vida. Not so much rice, not sabji, nothing. Quando a gente vivia na Keshav Jigari Mata, não tinha muita opulência, não tinha muito arroz, não tinha nem sabji, não tinha nada. Answer, Barmi Sava Gurudeva. Mas a gente mesmo assim servia Gurudeva. We serve Guru and Krishna under guidance of Vaishnava. A gente servia Guru e Krishna sob a orientação do Vaishnava. This is true. So you have to try to understand. Serve, one life serve Guru and Krishna under guidance of Guru and Krishna. Então,
Então vocês devem tentar entender isso. Como a vida você deve servir a Guru Vaishnava sob orientação de Guru Vaishnava? Then your life will be successful. Aí assim sua vida será exitosa. And many lives you enjoyed all kinds of sense gratification. Em várias vidas vocês já desfrutaram de vários tipos de prazeres. Which life you did not enjoy the other sense gratification? Em qual vida vocês não desfrutaram dos prazeres? And which life you did not wife or husband? Em qual vida vocês não tiveram marido nem mulher? And which life you did not get boyfriend, girlfriend or stupid nonsense skill thing? Em qual vida vocês não tiveram namorado? Every life you enjoy it. Namorado, não fizeram coisas stupid nonsense? Just you forget. Maybe not forget, you have to remember. Just 10 years before you did many things. Então em toda a vida vocês já fizeram isso. Marido, mulher, namorado, coisas ruins, idiotas. Vocês já fizeram tudo isso. Talvez tenham esquecido da vida passada. Talvez nem tenham esquecido. Talvez há 10 anos atrás vocês já tenham feito tudo isso. This life? Então nessa vida você deve servir a Guru Vaishnava. Then your life will be successful. E essa vida será exitosa. This life, faith, and instruction of Guru Vachan, Guru Bhakta Vishwas. Nessa vida tem a fé nas instruções do Guru. Shastra Vachan, Guru Bhakta. What Gurudev is saying? That is the Shastra saying. What Shastra saying? Gurudev is saying. Então o que o Guru diz, na verdade o Shastra também diz. O que o Shastra diz, o Guru diz. Guru Bhakta, Shastra Vachan. Chitta te koriya vikka. Ar na coriho monehasa no Kamdas Thakur and Tambo Pichandika. Como Narottama Das Thakur explica no Prema Bhakti Chandika, né? As instruções de Gurudeva devem ser mantidas no coração. É? Always follow instruction of Gurudeva. Faith instruction of Guru. My Gurudeva is saying, I have to serve this. Fé nas instruções do Guru. Se meu Gurudeva está dizendo, eu tenho que servir e fazer isso. Understand? My Gurudeva Bhavan Goswami Maharaj told, you serve Keshav Jivarman under guidance of Narayana Goswami Maharaj. From the beginning, 30 years, I am not going here and there. Always, in case of your undergraduates, of Ram Goswami Maharaj. Because I have faith. My Gurudev told. And once I asked my Gurudev one question after taking Diksha, Gurudev, what is my service? What will do now? You gave me Diksha. Then Gurudev told, Ram Goswami Maharaj told, you stay in Mathura and Keshavji Gurimath, serve Thakurji or under guidance of Narayana Goswami. What he say? You do. This is my service, Guruji. I have faith. And still I am staying. Então, uma vez depois de tomar Diksha, eu perguntei para o meu Gurudev, Srila Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj. Gurudev, o senhor é meu guru, né? Me deu Diksha. Qual é o serviço, né, que eu posso fazer? E aí ele falou para mim assim, ó, você deve ficar em Mathura, né, que chama de Gurimath, sob orientação de Srila Narayana Goswami Maharaj. Né, o que quer que ele diga, você deve fazer. Sima Thakurji, sob orientação dele. E aí ele falou para mim também, e esse vai ser o seu guru seva, esse serviço para mim, na verdade. E aí, e eu tenho fé nisso, então desde faz 30 anos que eu tô lá e que tô assim, focado, não tô indo aqui e ali, eu tô só ficando lá e seguindo a instrução do guru, das palavras do meu guru. And after taking sannyas, I asked Narayana Goswami, Gurudev, tell me, what is my job, what do you do now? In Brahmachari, I say, so in my sannyas life, what will do? What is my job? Então, depois de tomar sannyas, né, eu perguntei de Gurudev Srila Narayana Goswami Maharaj, Gurudeva, antes eu era um brahmachari e ficava aqui, e agora que eu tomei sannyas, qual é o meu dever? O que eu tenho que fazer? Gurudev told, you preach all over the world. Aí Gurudev falou, você deve pregar no mundo inteiro, vai. I never stop. 22 years, I never stop. You can schedule. Well, I'm not too saying others compare, but sometimes others sannyasi, they are sometimes taking after 2 months, 3 months, when preaching, they are sitting. Okay, I'll take rest. But in my schedule, you can see. My schedule is what? Always tight and always traveling. Because I'm my Gurudev told. And you preach non-stop. And until my body is going, I'm never stopping. I'm not glorifying my own state, just I tell you. Because I have faith. My Gurudev told, you have to preach. Go everywhere, preach. Então, não estou me vangloriando nem nada, estou só comentando como que eu tenho fé nas palavras de Gurudeva. Porque quando eu tomei sannyas, o Gurudeva falou para mim, você tem que ir agora e pregar no mundo inteiro, sem parar, prega. Então, por isso que eu, faz 22 anos que eu não paro, né? Não quero me comparar nem nada, mas tem outros pregadores que depois viajam por uns 2-3 meses, eles ficam um tempo descansando e tal. Mas vocês podem olhar vocês mesmos na minha agenda, no meu itinerário, que eu não paro, nunca paro. That means, I tell you, always in faith, the instruction of Guru Bhakta Vishwas. From faith, always,
the instruction of the Guru Bhakta Vishwan. This is our bhajan sadhana, not other things. Enquanto meu corpo estiver indo, né, eu vou continuar viajando e tal. Porque essa fé nas instruções do Guru. Então, quero falar o que é o nosso bhajan sadhana. É essa fé nas instruções do Guru, Guru Bhakta Vishwan. É não outras coisas. Guru Bhakta Vishwan. Bhajan sadhana, this is the backbone of our bhajan, Guru Bhakta Vishwan. All this from faith, instruction of Guru. You are householder. Or brahmachari, grihastha, vanprastha, sannyasi, this is not our subject. And subject is that, all is faith, instruction of Guru Bhakta Vishwas. Realmente a coluna da nossa vida espiritual, ou a coisa mais importante da nossa vida espiritual mesmo, é a gente ter essa fé, Guru Bhakta Vishwas, nas instruções, nas palavras do Guru. Quer que seja um brahmachari, grihastha, esse não é o ponto, mas você tem que ter esse fé firme nas instruções do Guru. And the 100% guarantee, after a day, when you give up this body, attend to, Guru Vrindavani and you. Jastena Vrindavananata Saksa Sevaiva Labha Janu Santara Srimad Guru Ashtakam Brahma Murte Padadija Prajatanat Jastena Vrindavananata Saksa Sevaiva Labha Janu Santara Eva Vishnath Chakra very clearly. No any kind of interpretation. Simple meaning is that if you have found faith Guru Bhakta Vishwas, 100% guarantee. After giving up this body, you attend to Guru Vrindavan and direct serve to Krishna Vrindavan Samsandar under guidance of Guru Rupa Manjaris and Simati Radha. Então, na verdade, se você tivesse então essa fé firme nas instruções do Guru, Sra. Vishwanath Chakravartipada vai dizer qual vai ser o fruto disso. Vai ser que depois de morrer, né, nessa vida, depois de abandonar esse corpo, você vai direto para Goloka Vrindavana e vai servir diretamente a Vrindavana Chandra Krishna sob a orientação de Guru Rupa Manjari, que é Guru Sim, sob a orientação também de Srimati Radhika. E Sra. Vishwanath Chakravarti fala isso no Guru Ashtaka, né, no último verso. Não tem nenhuma interpretação, não. É bem direta a tradução, bem simples, está dizendo isso. So I request all of you. And how to serve Gurudev under guidance of Vaishnava. Então, para todos vocês que vocês sigam Gurudeva sobre a relação do Vaishnava. Se você tiver alguma dúvida, você pode perguntar ao Gurudeva. Gurudeva vai resolver todas as suas dúvidas. O Guru vai ficar bem satisfeito. Se você tiver alguma dúvida, pergunta para o Gurudeva e Gurudeva vai resolver todas as suas dúvidas, seus problemas. No quarrel, no argument, love and affection. Não precisa de discussão, de briga. Amor e afeição. Vaishnava philosophy three things. É tipo prema, maitri. Seva. Prema, Maitri, Seva. Prema means love and affection. Maitri means friendship. Ar Seva means to serve. Então, nossa filosofia Vaishnava são assim, três bases, assim, né? Que é prema, que é amor e afeição. Maitri, que é amizade. E Seva, que é servir. And if you go to Keshav Jigarimata, in the, what it called? Door, there is a still, it is written in there. Prema, Maitri, Seva. The three angles. Prema, Maitri, Seva. Então, se vocês forem na Kishimi de Gouri e a Matimatura, tem lá na porta ainda essa imagem, é tipo um triângulo, né? As três bases, né? Enfim, um triângulo da filosofia Vaishnava, que é Prema, Maitri, Seva, né? Que é no politics, nothing. And simple heart. Então, essa filosofia Vaishnava, né? Sem política, sem nada, simplesmente um coração simples. And God Premanam. Hari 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 Polícia, neighbors, polícia. Por causa dos vizinhos, pode incomodar. Now we take prasad. Tomorrow my last program in Sampalu. Radha Govinda Gaudiya Mast. Understand? Very nice. So we all invite. Amanhã nós temos um programa em São Paulo, na Radha Govinda Gaudiya Mast. Todos estão convidados. Actually, they need this name only, Gurudev gave it to you. And that is your Mahatirtha. Gurudev one day was staying sleeping in that place. Na verdade, quem deu o nome desse tempo foi Gurudeva. E lá é um Mahatirtha, porque é um lugar muito sagrado. Porque Gurudeva, ele dormiu lá, ele ficou uma noite naquele local. I was staying with Gurudev. Eu também estava com Gurudeva. And they Mahatirtha. Gurudev was staying. Então Gurudeva tá, ficou lá é um Mahatirtha. So all you come. And take bath in the Ulusan or Mahatirtha.
Quando vocês vêm, então, em banho nesse oceano, desse Mahatirtha, desse lugar sagrado. Govinda bolo Hari Gopala bolo. Jai Gora Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gora Hari Bol, Hari Hari Bol. Jai Shri Krishna, Viva! Viva aqui na data sua, viva no Mararki! Jai! Também quem quiser livros, tem o Brahma Gita, Jai Gurudeva, a revista, que vai falar sobre o Gata Yatra. Também tem o Pai do Padesh, se puder ler os livros, são muito interessantes.